Cadê o amor da minha vida? Eita, os gritos, gritos, gritos. Cadê, cadê? Do Dia das Mães dela, ó. Aqui o iPhone dela. Eu falo, eu apresento você. Ai, eu tô em casa. Vocês sabiam? Olha a piscina, vem ver. Não, vem ver. Isso aqui foi a raiz que tomou o banho e ficou assim, ó, dessa cor. Coisa linda! Gente, chocada, eu tô em casa. Oi, amor! Gostoso! Vamos entrar? Eita! Aqui, ó. Ó, aqui o presente dela, ó. O iPhone dela que ela tanto falava. Eita. Abre, mulher, abre. Cuidado, pra tu não abrir. Eita, urra. Não deixa mais uma. Eita. É seu, gato. É seu. Sim, mas fica tá bravo. Eita. Mano, abre, eita. Fala, meu pai amado. Não, abre. Fala, mulher, tá doida pra abrir. Abre aí pra ela, bicha. Porra. Eita. Sai, amiga, sai não. Tá. Porra. Bora, Rony, vem, Rony. Cadê, mulher? O celular, mulher. É o celular mesmo, né? É, mulher, o celular. Cadê? Urra. Eita. Vai que é tua. Querida. Tira o plástico, é o plástico, mulher. E aí, gostou? Amei mesmo, obrigada. A única pessoa que sabia foi a Ju, ó. Eu liguei pra ela ontem, aí eu disse assim, ó, tô chegando, tchau. Desliguei assim, só pra dar um spoiler. Oi. Mas quando tu ligou pra ela? De madrugada, de noite, assim, só liguei, tchau. Não, porque ela pediu pra mim fazer um estrogonofe da raiz. Foi, aí a Jussara pediu pra fazer estrogonofe, que é meu prato preferido. E a mãe, estrogonofe. A Jussara não gosta nem de estrogonofe aqui, ó. Tá com saudade de mim? Não. Tu sonhou, foi? Diz aí. Vamos embora. E no sonho ficando rica, engraçado. Eu vou chegar esse sonho. Ih, tava com saudade? Muito. Também, tava. Meu Deus. Ó, a mãe já ganhou o presente dela, né? Aí trouxe presente pras meninas também, ó. Esse aqui é da Raíssa. Abre aí. Muito chique, papai. Esse aqui é da Paty. E esse aqui é da mamãe Jo. Ai, obrigadinha. Abre aí. Porra. Ai, que tudo! Patrícia, que lindo! Obrigado, meu amor! Lindo, né? Olha! Eu achei que confortável agora. A mãe. Arrasou! Lindo. Linda, a cara da Raíssa. E aqui, Raíssa, a rocha.
Eita, gostou? Olha aqui a minha pele como é que tá, ó. Do nada, tipo, vermelho. Chega a tá quente. Vale, meu Deus. Tô aqui, ó, com ela. Cuidando de mim. Vale, meu Deus. Vai, só no osso. Urra! Eita, como é linda, chupando o osso. A outra aqui. Eita! E aí? E aí? Tá olhando o quê? Tá olhando assim por quê? E amanhã? Amanhã? Amanhã vai ser babadeira, né? Eu vou dar essa mão. Como é, mãe? Testa grande. Fala da minha, dela é maior que a minha. Eita! E amanhã, amanhã, fecha, amanhã. Não venho.